We are going to do the birth challenge. Bora. Pela pessoa na Maria Moriz. Vamos lá, como é? Pera, eles querem voltar pra inglês, tá meu cubo, marico. Ele é mais, tu não é, tu não é pra ver. Certo? Hey, Andrew! Andrew, tchê! Canta aí, mal. Ei, você que tá prédio, cora, sinos! Vai que ganha aqui, talvez tu aqui. Cora, cora. Na mana de comment, are these guys Mexican? Ah, Kigo? Galico? Hey, my boy CMMD Blitz here, representing Transit playing the best challenge. No, bate. Hey everybody, Killer here, bringing you a game of Transit. We are going to do the birth challenge, guys. And I hope you guys like the video. Comment. Those kind of shit. Killer, tá pra vir bom, pera, tá pique. Vou me esquivando pra abolecer, pra abolecer ali. Acerta, me separe com o Pereira, pra ter meu fume, Pereira, mas nem pega a roupa, vou ter que fazer slow. A gana aí pra me comprar freaking pistol, tá? Me não pegue! Anda ser a 3 mil por ano, fica dainer, me compra festa. This man doesn't like to run out of bullets! You touching me? Anda ser a 3 mil, você não touching me! Lata cai de biá. E biá que me leia, pare com o bagulho certo. Pega fiado, me pare com o. Quem tem a última parte de turbine? A minha sabe. Ami. Jamie, segura. Nossa, Jogmin, nem corri. Silêncio. Perto e Kini. Nossa, silêncio. Powered by conspiracy. Trapa. Quem tá morrendo? Jamie, é troca, bizarro. Bora pra trabalhar. Hey, shut up! Tô na female. You Mexican. No shit. Você recorda voice ou não? Vamos lá, não, pra você tirar, você tirar o inglês pra na UAPA, na passa preta. Se não, não tem que ir atender nosso papi de idioma. Hey, hey, guys! Nada, que na UAPA. É Bruce Lagan? É MC Back Killer. Quem habitava o Bink Riva? Oh, vai lá, abre. Te mando, morrendo. Olha quem que dá de que não faz. Não, é verdade. Oh, tô lá, diga assim, ah. Oh, você trouxe. É, mas aqui não se mexe, ele é atento. Isso deu um metro de cor, de coisa, tá presto. Isso aí, mas. Quantos homens amigos? Bota a tua arma e cuba, bota a tua arma e cuba, Jamie. É, olha esse silêncio. Tamo. É, mas tem uma pena de voz de fome. Esse silêncio tá muito gravado no seu gato, você tá mapeando. Eu! Over there, man? Damn you! Como ganhar a bomba?
Ballerina, that was way too hard. Pero amin ba yung setting yun lang? Or mabili yung settings thing? Eh, meron siyang body pala glitch ko. Ito rin sa amin, dalawang glitch ako. Ila pere. Ah, naman mo. Bobby point. Ako may nang body pala, no? Say, Rocky din. Barry point. I'm the queen. Double points. Can't see squat this miss. Hey, boss, you better the game is just begun. Stupid jerk! Go around the bus and see if there's any zombies hiding back there. I'm just here, let me go there's a bit of challenge. Eu vou mais cedo de por via cedo, você. Vamos querer de um bus que fez o circuito. Ainda não comprei peça. Por que vou dar e mostrar cedo? Isso. Não. Let's take it around the bus. Run, retard, run! Ei, hey, piada por final, não? Piada com Yega. Ah, não, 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 não. Silêncio, Yega. Vou ter uma sempura pra nos ver de coi. Caiu, me tá pegando em boss de pote. Ah, não, não, Rabi. Me tem um Rabi por aqui e. Formal. Então, filho de Deus, o bus tá ali. Oi, era matam. Vai pro clima. Wait, Jim, Babel Blood, tô fazendo nem. Tira a placa pra jogar, não. Lá, quem tem cinco? Isso aí vai abrir. Silêncio, pelo menos onde tá? Lembra that time I couldn't remember what it was? I couldn't remember? Remember? Spiracy! Não vai, Rabi, ó. Silêncio. Gosta de mais. Já silêncio cai junto com o on that man's party bus. Ai, mas aí um. Vou tentar abrir ele. Trofe. Mas não sai um trofe, ainda sai um trofe. Ainda porra não sai, mas. Sim, de com que. Vai survive from 20 pessoas sem médias, não? Natal, nosso vai survive, nosso tático. Rustman likes to ride a bus that's relatively zombie-free. Ah, você vai bem normal, Pablo. Sem médias, uau, coisa fácil. Comprar o Algon, upgrade. Ué, agora não podia upgrade, Lolo, pensei que sem médias. Sem médias, não vou upgrade, só. Vou não vou upgrade. Não te pega a punch. Seats taken, some bitch. Fato, como um cenarãozinho. Sends you the bill! Quem quer join o nosso tribado? É meu espino. Amém. Vai com ele, ó. For starting shit. A mim não vou subir. Que é esse aqui? Parte bocaia boa, não me desesperava pra fora. Eu espero você. This faggot doesn't know how to stop the bus. I figured the pus nuts would have swarmed this bus by now. Quando vocês. Ah!
Vai, tipo, subi, subi, subi. Ok, vamos, vamos, vamos. Não, quer subir. Que turba trepa, turba trepa, Jimmy, não sube. Silêncio, onde é que é que não tá? Pera, onde ele é silêncio, tá? Ah, meu, vai ver se demais, me deixa. Ah, meu, da Rabid. Bebinho da arma. This looks like it might be good for something. Morri roubo, conhece? Não, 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 morri só, não, ela ganhou e morreu. Ah, que tá indo vendo pela cara. Tadinho tá arrumando tua roupa. Certo, esse aí, meu, árabe, sanca, bio, dame, não, me tem que não. Na entrada. Qual foi a última? Dame na entrada. Ah, tem mais aí. Divergência, né? Corre, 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 cobre um lomba, cobre um lomba. Como sabe que o computador vai, esse botinho? Marico, né? This party is finally getting started. Logo, marico. Nossa, tô bizarro, porque é play pichiri, tá? O Jimmy tá em choque ainda. Jimmy, pra que botar em choque? Igor? Tá, botar em choque. Green shot, vamos com ele. Green shot. Mas ammo! By time I catch a break! Tem que botar minha dinheiro pra ter moça. Não, onde esse gancho tá? Ué, esse gancho tá na brisa de ponta ainda, Gaio! Me que saca aqui, não tô tão pulo, não tô baila aqui. Jura que é que daria uma pistola chiquita, su? Pistola chiquita, su? Yeah. Guy non pro. No zombies. Well, thank God. Guy into the legami spawn banning. Isso lec. Não tava só, mas que era esse lec. Sete que abo da abre porte de Ogrod, não já como tava aqui. Não. Não gostaria pro mesmo, não gostaria pro mesmo. Nossa, nunca me prende. Ah, Budim? Tá pendendo outra? Busta baixo. Cinco pra droga. Guardiã! Tá bom, Bim Benter? Tá bom, moe. Ah, me bora rápido, também, mas vai comprar. Vai me correr. I'm the right, I'll shoot the left one, you shoot the right one, and let the one in the middle eat Stooley. What foi na subir na banda? What foi? Kaboom! If you look to your left, you'll see the river of lava that we appear to be falling into. Time to panic! Eu, quantos ingleses silêncio tinha?